dia, crianças! Bom dia, Laura! Bom dia, professora! Bom dia, Maria Clara! Bom dia, professora! Bom dia! Cadê o João Pedro? Oh, não! O que será que aconteceu? Ele nunca se atrasa! É verdade! Ele deve ter dormido demais! Mas o que aconteceu, João Pedro? Aconteceu um acidente. Acidente? Como assim? Explica esse negócio direito, João Pedro. Foi isso, professor. E você quebrou o braço? Sim, professor, eu quebrei. Coitadinho. Olha, hoje o João Pedro vai precisar de uma ajudinha extra, tá bom? Pode deixar com a gente, professora. Nós vamos ajudar com o maior prazer. João Pedro, pode deixar que eu te ajudo. Obrigado, Laura. Por nada, João Pedro. João Pedro, deixa que eu te ajudo. João Pedro. Nossa, Maria Clara, obrigada. Deixa que eu te ajudo, João Pedro. Muito obrigado, João. Pode contar comigo, João Pedro. Crianças, podem parar o que estão fazendo, que agora é aula de matemática. Obrigada, professora. Ah! 1, 2, 3, 4, 5. Você precisa de ajuda, João Pedro? Eu acho que sim. Então deixa comigo. Quantos bichinhos tem aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Isso mesmo! Parabéns! E qual que é o número 6? Prontinho! E o de baixo? Tem quantas raposas? 1, 2, 3, 4, 5. Isso mesmo! 5 raposinhas! E qual que é o número 5 nesse quadradinho? Parabéns, João Pedro! Muito bem! Esse é o 5! Vamos pintar! João Pedro? Obrigado. De nada. Terminaram, crianças? Sim, professora. Muito bem, agora vocês podem ir lanchar. Parece que eu não consigo. João Pedro, deixa que eu te ajudo. Obrigado, Laura. De nada, João Pedro. Eu não consigo. Deixa que eu te ajudo. Prontinho. Parabéns, João Pedro. Obrigado, Maria Clara. Crianças, aula de arte. João Pedro, por que você fez uma carinha triste? Meu bracinho. Maria Clara, a gente precisa fazer alguma coisa pro João Pedro, porque ele tá triste. É verdade. Que bom, João Pedro, que você está feliz agora. João Pedro ajuda Maria Clara. Oh!
que você tá chorando? É porque o meu patins quebrou e eu não vou mais conseguir participar da competição. Não chore, eu vou te ajudar. Mas como? E pra aí que eu já volto. Ah, meu Deus, eu já preciso ajudar amanhã, cara. Só tem moeda. Como eu vou comprar um patins pra ela? Eu vou construir um salão de beleza. E tá tudo pronto. Oi, João Pedro! Oi, que bem-vindo ao meu salão! Muito obrigada, João Pedro! Eu queria dar uma cortadinha no meu cabelo, você consegue? Sim, pode tentar comigo. Pode tentar, Rick. Tá bom! Parece que vai dar trabalho. Prontinho. Nossa, João Pedro, eu adorei. Muito obrigado, mas ficou quanto? R$50. Aqui, ó, João Pedro. Muito obrigado. De nada, vou te sempre. Tchau, João Pedro. Tchau. Meu plano não vai dar certo. Oi, João Pedro! Oi, madrinha, bem-vindo ao meu salão. Ai, muito obrigada! Eu estou muito animada para fazer uma escova no meu cabelo. Você pode me atender? Claro, senti aqui. Ai, João Pedro, eu quero fazer uma escova bem bonita, tá bom? Tá bom, pode testar comigo. Opa! O que aconteceu? Foi nada não. Pronto, madrinha. Agora só faltou o acessório. Nossa, João Pedro, eu adorei. Eu quero aquele acessório ali. Esse é muito bonito. Eu adorei, João Pedro. Quanto foi? Foi R$100. R$100. Aqui está. Muito obrigada. De nada. Minha avó de sempre. Tchau, João Pedro. Tchau, madrinha. Só volto mais um pouquinho. Próximo. Próximo. Oi, João Pedro. Oi, vovô, pode entrar. João Pedro, vovô tá cheio de ruga. Você pode dar um jeito? É claro, vovô, pode testar comigo. Essa aqui você vai dar um jeito. João Pedro, tá tudo certo aí, tá? Sim, vovô, você vai aparecer um gato. Um gato, João Pedro? Eu tô animado, hein? Vê, vovô, por favor. Tá sim, João Pedro. Claro. Prontinho, João Pedro. Agora é só colocar. Prontinho, vovô. Agora nós temos que esperar 4 horas. 4 horas, João Pedro? Com esse negócio frio aqui? Sim, vovô, vai você ficar um cacho. Tira essa máscara. Muito bem, vovô, você ficou lindo. Nossa, João Pedro, eu adorei, viu? Minha pele ficou macia. Yahoo! Quanto foi? R$100. Aqui está, João Pedro. R$100. Muito obrigado, viu? Com nada. Vou. Agora eu vou guardar o dinheiro. Ué, João Pedro, e aquele patins ali?
Sabe o que é, vovô? A mágica ela caiu e quebrou o capatiz. Agora ela precisa de um novo para participar do cabiola. Então eu tô brincando de salão para ganhar dinheiro para comprar um patins para ela. João Pedro, você é um ótimo amigo. Por isso, vovô vai te dar mais 200 reais. Eba, obrigado. Vovô, te sei. Por nada, João Pedro. Tchau. Tchau, vovô. Eu vou comprar o patins. Olha que eu tô aqui de bebê. Um par de patins novinhos. Muito obrigada, João Pedro. Você é um ótimo amigo. Agora sim, eu vou poder participar da competição. Maria Clara ajuda a professora doente. Eu estou muito ansiosa para a aula de hoje. Eu também. Bom dia, professora! Cadê a professora, Henrique? Maria Clara, eu também não sei. E agora? Já sei, Henrique. Vamos ligar para ela. Ótima ideia, Maria. Vai, Maria Clara. Oi, Maria Clara. Oi, professora. Tudo bem? Mais ou menos. É que eu tô... Entendemos, professora. Melhoras. Tchau. Tchau. O que aconteceu, Maria? Henrique, infelizmente, não vamos ter aula especial hoje. Porque a professora está... doente. Vixe, Maria. Henrique, tive uma brilhante ideia. Outra ideia? Sim, eu sou cheia de ideias. Henrique, que tal a gente fazer uma visitinha pra professora pra animar o dia dela? Tem razão, hein, Maria Clara? Essa ideia foi brilhante mesmo. Vamos. Licença, professora. Entrem, crianças, entrem. Nossa, Maria Clara, a professora está mal mesmo. É, Henrique, tá tremendo de frio. Nossa, é mesmo. Como é que a gente vai resolver isso, Maria Clara? Olha, Henrique, os cobertores. É verdade. Você pega e a gente cobre ela, combinado? Combinado! Não se preocupe, professora. Você vai ficar bem já, já. Rápido, Henrique, rápido. A professora tá tremendo, tadinha. Outra. Rápido, por favor. Calma, Maria Clara. Henrique, ela continua tremendo muito. Mais uma. Já tô pegando, Maria Clara. Ai, meu Deus, ela ainda tá gelada. Henrique, vai, precisamos de mais uma coberta. Ai, meu Deus, tem só uma. Tomara que resolva. Toma, Maria Clara. Ufa. Agora sim a professora está quentinha. Quente até demais! E agora, Maria Clara, o que, que a gente faz? Precisamos tirar as cobertas, Henrique! Corre, corre! Parece que não tá resolvendo, ela ainda tá muito quente. E agora? Já sei! Liga o ar-condicionado e coloca no mais frio. É pra já! Olha, Henrique, a professora já está esfriando. Ainda bem, né, Maria Clara? Esfriou mesmo. Mas tá esfriando até demais. A
professora congelou! O quê? E agora, Henrique, o que, que vamos fazer? Vou desligar o ar, Maria Clara. Isso! Claro, se a gente abrir a janela, não vai ficar muito quente, nem muito frio. Nossa, Henrique, que ideia espetacular. Vai, abre! Prontinho, Maria Clara. E agora, professora, como você se sente? Maria Clara, não sei mais o que fazer. Coitada da professora. Ai, eu também não sei. Quer dizer, eu sei sim. Vamos pesquisar na internet. Vamos! Calma, professora, calma. Não precisa chorar. Vai dar tudo certo. Assim eu espero. O que fazer quando a pessoa está doente? A primeira coisa é aferir a temperatura. Para isso, você precisa usar um termômetro. Olha, um termômetro! Eu acho que tem um ali em cima. Vamos lá ver? Vamos! Olha, Henrique, temos sim! Mas... como que usa isso aqui? Ah, eu sei, é muito simples, é só apertar aqui. Olha, é assim mesmo. Mas o que significa esse 36 aqui? Uai, Maria Clara, não é você que sabe como usa? Eu sei usar, mas eu não sou médica pra interpretar isso aqui, não. É isso, Maria Clara, um médico! Médico, isso mesmo, Henrique, vamos lá. Consultório do Dr. João Pedro. Alô, Dr. João Pedro. A gente tá precisando de você aqui urgente. A nossa professora está muito dodói e precisamos da sua ajuda. Eu já entendi. E eu já entendi. Tá bom, Dr. João Pedro. Tchau, até daqui a pouco. E aí, Maria Clara? O doutor João Pedro já tá ele já chegou! Eba! Oi, doutor João Pedro, chegou para ajudar! Eba! Ainda bem que você chegou, doutor João Pedro! Pode entrar! Professora, eu vou cuidar de você! Ufa! Seu coração está ótimo. Tadinho, tô nervoso. Ai, que bom, você não tá com fé. Mas o que ela tem, doutor? Ela tá resfriada. E o que a gente faz, doutor, pra ela melhorar? Ela precisa beber muito líquido, precisa também de repouso. Eu vou dar um remedinho que ela vai se sentir muito melhor. É só isso, doutor? Isso mesmo. Nossa! Eu me sinto muito bem! Obrigada, doutor! Quando vocês precisarem, vocês podem me chamar! Tchau! Tchau, doutor! Tchau! Crianças, muito obrigada! Vocês, além de serem ótimos alunos, vocês se preocupam com o próximo! Estou muito orgulhosa de vocês! Obrigada, professora! Maria Clara vende algodão doce!
Oi, Jéssica. Por que, que você tá triste? Vamos brincar? É férias. Eu tenho a minha bicicleta. A gente pode andar na rua. Ah, Maria Clara, você tem a sua, mas eu não tenho nem bicicleta, nem motinha, nem carrinho. Eu queria tanto um. Que peninha. Galerinha, tive uma ótima ideia. Jéssica, espere aí que eu já volto, tá bom? Tá bom. Olha o algodão doce, o algodão doce, feito na hora. Olha o algodão doce, quem vai querer comprar? O algodão doce. Eu escutei algodão doce, eu quero. Olha o algodão doce. Oi, Maria Clara. Oi, Henrique. Eu quero um algodão doce. É pra já. Amarelo. Yellow. Uau, eu adoro algodão doce. Prontinho, aqui está. Obrigada, Maria Clara. Deixa eu experimentar, né? Uma delícia. Quanto foi? Henrique, na verdade, não tem preço. Eu tô vendendo algodão doce pra ajudar a minha amiga Jéssica. O que aconteceu com ela? É porque eu quero dar uma motinha pra ela pra gente brincar muito nas férias. Ah, entendi. Então, aqui pra você. Espero que ajude. Isso tudo. É. Sim, Maria Clara, é para uma boa causa, né? É, ajudar os amigos é muito importante. Esse dinheiro já vai pro meu cofrinho. Ah, não se esqueça, não exagere no doce. Senão vai ficar com uma dor de barriga. Pode deixar, Maria Clara. Tchau. Tchau, tchau, Henrique. Muito obrigada. Volte sempre. Prontinho, agora é só chamar mais clientes. Olha o algodão doce, o algodão doce. Tá na hora do algodão doce. Olha o algodão doce, o algodão doce. Peraí, algodão doce? Eu adoro algodão doce. Olha o algodão doce, vem pra cá. Oi, Maria. Você está vendendo algodão doce agora? Na verdade, eu tô vendendo só hoje pra comprar um presente super legal pra minha amiga Jéssica. Ah, entendi. Mas o que você quer comprar pra ela? Eu vou comprar uma motinha pra dar pra ela. Porque nós estamos de férias e queremos nos divertir muito! O que, que você acha? Mas Maria, será que você vai conseguir? Uma moto é muito cara. Com força de vontade, a gente consegue tudo que a gente quer. Eu quero de morango. Pode deixar. Morango saindo bem rapidinho. Uma, duas, três. Prontinho, aqui está. Muito obrigada, Maria Clara. Quanto que é? Como é pra ajudar uma amiga, o quanto que você puder. Olha, você deu sorte. Eu tenho 105 reais, toma. Uau, muito obrigada. Desse jeito eu vou conseguir ajudar a Jéssica rapidinho. Ah, não se esqueça, não coma muito doce, entendeu? Pode deixar, Maria Clara. Boa sorte, tchau. De nada, volte sempre. Opa, esqueci que eu ia ficar só hoje. Mas quem sabe eu não volto outro dia. Tô gostando de ser vendedora de algodão doce. 205 reais. Que demais! Agora eu vou chamar o próximo cliente. Olha o algodão doce, o algodão doce. Temos várias cores. Olha o algodão, algodão doce. Oi, filha! Uau, você tá vendendo algodão doce? Sim, mamãe. Eu tô vendendo algodão doce pra comprar um super presente pra Jéssica. Entendi. Que ótima amiga você é, hein? Eu vou querer, então, um de... esse rosa aqui. Rosa, ótima escolha.
Parece que tá muito saboroso. Quanto foi, filha? Olha, mamãe, como eu te disse, eu vou ajudar a minha amiga Jéssica. Então você pode me dar o quanto você puder. Ai, que lindinha. Deixa eu ver. Eu tenho aqui 170 reais. Uau! Quanto dinheiro! Muito obrigada, mamãe. Eu já vou guardar. Ah, eu já ia me esquecendo. Lembre-se, não pode comer muito doce. Ai, filha, pode deixar. Vou comer só esse, tá bom? Beijo e boa sorte. Obrigada, mamãe. Tchau, tchau. Maria Clara pegou o piolho. Cheguei! Oi, Maria Clara! Oi, Jéssica! Oi, mamãe! Oi, Bel! Oi, filha! Como foi sua aula? Mamãe, foi muito legal! E o que teve de tão legal, Maria Clara? Que a gente foi no parquinho hoje. Tava sol. Se não tivesse sol, a gente tinha que brincar em outro parquinho. Mas como tava um dia lindo, a gente brincou no parquinho externo. Aí, na semana que vem, vai ter um passeio. Maria Clara, que coceira é essa na sua cabeça? Ah, Jéssica, deve ser um sol. Ah, e continuando, vai ter um passeio semana que vem. Eu queria muito ir. Filha! O que foi, mamãe? Para de coçar a cabeça, Maria Clara. Mamãe, eu não consigo. Sol? Essa não! A Maria Clara está com piolho. Piolho? Não, gente. De jeito nenhum. Eu nunca tive piolho. Não é hoje que eu vou ter. Olha, agora eu tenho uma tarefa de casa pra fazer. Nananina, não. Piolho, sim. Você vai não, ficar mas... aqui e vai deixar a gente olhar. Não, isso mesmo. Não, não, não. Mas eu tenho uma tarefa... Eu vou lá rapidinho. Não, vamos olhar. Daqui a pouco eu volto. É piolho. Piolho. Eu vou ficar careca. Deixa de ser exagerada, Maria Clara. Ó, não se preocupe, você não vai ficar careca. A mamãe vai bem ali comprar um produtinho que vai resolver esse problema. Já eu volto. Fica com a Jéssica. Tá bom, mamãe. Comigo? Sim, vamos brincar enquanto isso. Tudo bem, mas eu vou brincar nessa ponta do sofá e você fica naquela. Por quê, Jéssica? Uai, porque você tá com piolho e o piolho pode passar pra minha cabecinha, Maria Clara. Então a senhorita está dizendo que você só é a minha amiga quando eu estou sem piolho? Amigo que é amigo é amigo até na hora do piolho, Jéssica. É, tá bom, mas espera só um pouquinho. Tá bom. A gente pode brincar de... Ai, não dá pra pensar com essa cabeça coçando. Dançar, balançar, passo. Prontinho, Maria Clara. Agora nós podemos brincar. Tá, podemos. Mas depois que você me explicar o que significa isso aqui tudo. Ah, é só uma proteçãozinha, Maria Clara. Proteçãozinha. Sei. Não precisa disso tudo, é só uns piolinhos. Ah, mas eu vou deixar, né? Tá mais legal.
Vamos arrumar o cabelo dela? Agora ela cortou e vai pra escola daqui a pouco. Maria Clara, você tá muito perto da boneca MC de vestida. Será que ela não vai pegar piolho também? Não, Jéssica. Não, pode deixar que eu seguro ela. Tá bom, né? Cheguei! E eu tenho uma solução contra piolhos. Tcharam! Show piolhos! Show piolhos! Isso mesmo! Show piolhos, olha, é uma loção que promete acabar com seus piolhos, Maria Clara. Vamos já cuidar disso, filha? Vamos, tomara que funcione. Mamãe, será que vai funcionar mesmo? É claro que vai, filha. Aqui tá escrito, ó, show piolhos. E vai funcionar. É só a gente botar na sua cabecinha o piolho, ó. Tchau, tchau. Vamos, Jéssica? Vamos. Então vamos. Ai, que coceira. Já não tô mais aguentando. Meu piolho, né? Mulheres e crianças, pronto, agora a gente me empresta essa touquinha, Jéssica. Agora a gente bota essa touquinha aqui e é só esperar alguns minutinhos. Mas, mamãe, minha cabeça ainda tá coçando. Ah, é porque ainda não fez o tempo. Não deu tempo, Maria. É só esperar mais um pouquinho. Tomara que funcione. Tomara mesmo. Olha, eu acho que tá parando. Mesmo, filha? Sim. Já deu tempo. Como você se sente agora? Muito melhor. Ainda bem. Deixa eu dar uma olhadinha nessa cabeça. Funcionou! Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, Jéssica. Por nada, filha. Ai, como é bom essa cabecinha agora sem piolho, né? Eba! Beijo, beijo. Tchau, tchau. Agora eu posso ficar perto de você! João Pedro ajuda Maria Clara com o micro-ondas mágico. Eu sou quem que faz o quê? Eu sou minha assistente. O nome dela é Natália. Vamos começar a nossa ideia? Vamos sim, cientista João Pedro. Pega pra mim um elemento verde. É pra já! Esse mesmo. Vou pegar, cientista. Aqui está, cientista João Pedro. Obrigado. E agora, nós vamos fazer o quê? A gente vai pôr 3 gotinhas aqui em cima do micro-ondas de brinquedo. Ah, entendi. 1, 2, 3. É só girar esse fazendo aí? A nossa experiência ficou certo! Uau, que demais! Alguém está chorando. Minha mãe é toda. Precisamos ajudar. Eu só tenho balas pequenininhas. João Pedro e madrinha, eu só tenho bolas pequenininhas. Eu queria bolas grandonas. Cientista João Pedro, o seu experimento vai funcionar certinho nessa situação. É verdade. Não sou. A gente vai resolver. Mas que novo experimento é esse? O micro-ondas mágico. Espera aí que você já vai ver. Vamos, tá, cientista. Vamos. Prontinho. Maria Clara, olha o que eu tenho aqui. O que esse micro-ondas mágico faz? Tudo que a gente coloca aqui dentro fica bem grande. Bem grandão. Uau, então a gente pode colocar as minhas bolinhas. É isso mesmo, vou testar. Madrinha, você coloca. Pode deixar comigo. É
Agora é só programar o micro-ondas e esperar. E esperar. Uau! Funcionou! Laranja! Que linda! Amarelo! João Pedro! E vermelho! Pedro, olha! Oi! Segura, João Pedro! Madrinha, a gente pode testar outra coisa? Mas é claro! O que você quer testar agora, Maria Clara? Eu tenho esses lápis aqui! Se eles fossem gigantes, eu ia pintar os meus desenhos muito mais rápido! Adorei a ideia! Aqui, madrinha, vamos testar! Ai, João Pedro, senta aqui pertinho de mim! Vem. Agora é só esperar! Olha que gigante! Madrinha, então vamos pintar o parquinho? Vamos! Vem, João Pedro! Vamos! Eu vou pintar o escorrega! Vem, João Pedro, pode escorregar! Ficou tão charmosa! Tão delicada! Tive uma brilhante ideia! Uau! Eu quero uma slime bem grandona! Madrinha, venha! Vamos fazer a slime maior do mundo! Senta de pertinho de mim, João Pedro! Isso! Uau! Vai ficar demais! Meu Deus! É o monstro da slime! Maria! Já sei! Eu vou abrir a porta do micro-ondas. Enquanto isso, você distrai o monstro lá pra dentro! Ah! Pode deixar, madrinha! Nós estamos indo! Vai, Maria! Monstro da slime! Monstro da slime! Uhul! Tá querendo sair, Maria? Fecha! Fecha bem fechadinho! Segura, madrinha! Eu vou programar! Corre, Maria! Corre! Corre, Maria! Cientistas, eu acho que o experimento de vocês tem que melhorar alguma coisinha. É mesmo, Maria Clara. Você tem razão. Mas olha ali, ó. Temos a slime de novo. Eba! Foi uma aventura incrível.